agradecer a todos que fazem a Secretaria da Juventude e Esporte do nosso município, da pessoa do secretário Miguel, senhor Miguel. Eu saúdo todos os componentes da Secretaria, parabenizar também, cumprimentar o secretário de Administração, meu Clécio Lira, que tem se empenhado bastante nessa área, na área de esporte do nosso município. Cumprimentar a federação aqui, a Federação Pernambucana de Futebol, essa grande parceira do esporte pernambucano. Cumprimentar também e agradecer a parceria que nós temos com a Liga Desportiva em Pojucano e saudar também todo esse público que veio prestigiar esse grande evento. E Pojuca é um município que adora futebol e nós tínhamos um compromisso assumido desde 2012, da campanha de 2012, que iríamos resgatar o futebol no nosso município. E aí está a prova, mais um campeonato. Desejo a todos um excelente campeonato e que Deus nos ilumine. Muito obrigado. Estamos aqui de volta para vocês aqui na Produz Mídia e também para a Web Rádio Esportiva FM com ele, o CR7. Tá vindo aí com a volta triunfante aqui nesse jogo Independente e o pessoal aí do Argentino Júnior. Uma volta perfeita, né? Por enquanto, 5-0 nesse primeiro tempo. Tem vaga para mais, CR7? Verdade, né? Até tem, né? É que não tá falando ali. Jogar com respeito ao adversário, porque tá ganhando de 5, que tem que... Né? O time da gente tá bem, o time da gente entrou focado, que a chance que aparecesse tem que matar, e a gente foi feliz, né? Graças a Deus terminamos o primeiro tempo ganhando de 5-0, mas vamos trabalhar respeitando o adversário para fazer mais. Ainda não, do Argentino Júnior, agora sim, o Medina entrando no lugar do Robinho, enquanto o Medina de novo. Um abraço aí ao prefeito da cidade de Pojuca, o Carlos Santana, ao Miguel, secretário de Esportes, o Dioclésio, secretário de Desenvolvimento, Meio Ambiente e Controle Urbano, aí o Mário Bulo, presidente da Liga de Esporte Pojucano, Jael, vice-presidente e presidente do Ipojuca Atlético Clube, do Cláudio, coordenador do campeonato Ipojucano e vice-presidente do Ipojuca Atlético Clube. Todos juntos fazendo esse belíssimo trabalho em Pojuca. É, rapaz, realmente o Esporte Pojuca agora é outra coisa, é realidade. Agora tocado na frente, lá vem a equipe do Independente, do Comal, o Railson. Quinta, por final de jogo aqui, Antônio Lourenço.
Cristo em Pojuca. Vitória arrasadora da equipe do argentino Júnior. E por que não, uma vitória surpreendente para cima do atual campeão da Série A. Começa a edição 2015 com uma derrota, uma goleada massacrante da equipe do argentino Júnior. 8 tempos a 2, 3 de Wilson, 3 de Cássio, 1 de Pedrinho, de Roma. E para o Independente, Railson e Anderson. Dentro de campo de jogo.